the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Fala aí, manos, boa noite. Caraca, meu fone tava estouradaço aqui, mano. Eu tive que dar uma arrumadinha antes de começar a live, por isso que eu demorei um pouquinho a mais pra começar. Pensa num fone estourado. E, manos, eu quero saber o áudio do microfone. Tá bom assim ou tá muito alto? Esse fone aqui, se eu fizer qualquer coisinha de longe, ele capta. Então, tipo, tem que tomar cuidado. E câmera, vamos baixar um pouquinho aqui. Aê, garota. É, fica assim. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo beleza com vocês? Hard pensa em gravar Rivals? Não. Ah, não, cara, Rivals não dá não, velho. Desculpa aí. Rivals não dá. Manos, quem aí gosta do Rivals? Já começa aí comentando no chat quem curte o Rivals. Porque, cara, eu já tentei jogar uma vez e... Não. Ô, câmera. Ó a minha câmera indo pra cima. Daqui a pouco ela vai estar filmando o teto aqui de casa e não vai estar filmando meu rosto. E deixa eu começar a ler o chat já, manos. Começar a dar salve pra vocês. O mic tá bom, valeu. Uma coisa boa do fone é que ele me deixa um pouco mais livre aqui. Deixa eu puxar só essa câmera um pouquinho pra frente aqui. Câmera, só... É só você ficar parada, fia. Esse é o teu único ofício aqui, tá? Só pra isso. Fala aí, Sniper, Kainan, salve. E aí, Totó. E aí, Lancer. E aí, Murilo. E aí, V8 Legend. E aí, Ed. E aí, Matheus. Quem mais tá aí, manos? Já tem 26 pessoas aí, 61 likes. Tamo junto, boa. Tô ótimo, Hard. Que bom, Totó. Fala aí, meu querido Ed, beleza? Salve, Easy. Suave, mano. Pessoal, a música tá boa, sim? Cara, eu não tô escutando o volume do jogo. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu acho que eu sei por que eu não tô ouvindo.
Você, agora sim tá saindo pra vocês, né? Beleza. Beleza. Deixa eu só dar uma equalizada no áudio aqui, mano, pra ficar filé. O áudio da música não pode ficar mais alto que o áudio do negócio, né? Então. E é isso aí, pessoal. Vamos começar então? Aliás, vamos continuar então? Enquanto o jogo vai carregando o save aqui, deixa eu dar mais salve. E aí, Hélio? E aí, Wilton? Beleza? Fala, Baiano. Boa noite. Sim, xizuzinho de G3 hoje. Fala, meu querido Mauro. Beleza? Fala aí, Digão. Salve. Suave, Digão. Traz live com o Igão. A última live foi. A última live foi jogando com o Igão, mano. Mas sempre que der na nossa telha, assim, a gente traz mais live jogando junto. E espero que seja em breve aí, que a galera sempre curte, cara. Eu também sempre curto jogar um game com o Igão, um Need for Speed, então, pô, nem se fala. Meta 300 likes. Olha, a meta foi vocês que se colocaram aí. Se bater 300, eu fico muito feliz, manos. Tudo de boa, Digão? Fala, Viper, beleza? Mano, tá brancão assim a tela porque tá carregando, tá? É só aguardar um pouquinho. Enquanto isso, eu vou lendo o chat aqui. Estou no estágio 8, parte 3 e 4, aqui do The Run, ô Pedrão? Comenta aí pra nós. Instalou as DLCs Hards? Não era DLC aquilo lá, cara. É o Challenge Series. Depois eu fui ver, é Challenge Series, aquelas paradas que o Igão, a gente tava conversando na última live. Fala aí, Anderson Mandea, traz GTA 3. Sim, cara, já tá na lista. De verdade, já tá na lista mesmo. E aí, Cleia Santos, beleza? Salve aí. 300 likes na dança da Muriçoca. Eu nem sei o que é isso, pô. Eu sei que isso é do tempo do Pânico Antigo. Aliás, o Pânico Extinto, né? Dança da Muriçoca, mano. Olha os caras. Fala aí, Felipe. Beleza? Vai zerar nada. Meu amigo. Chega uma parte aqui que vai rapidão o jogo. Digão, eu te mandei lá. Não sei se você chegou a mandar o print pra mim ou não. Mas... qualquer coisa, manda no Discord, mano. Eu dou uma olhada lá. Hard, traz Forza Horizon. Sim, cara. Forza Horizon, eu tenho ele no PC. Eu tenho ele no 360. E eu vou trazer sim. Vou trazer Forza Horizon sim. Pô, o Horizon é muito bom, cara. Traz a gente para Speed Payback. Payback também. E aí, Edson Júnior, beleza? E aí, Marcos Antônio, salve. Fala, Rodrigão Andriussi, salve, beleza? Dança da Muriçoca, né, Murilo? Eu sou os caras... Ô, beleza, Matheus. Volta sim, cara. Vai lá, resolve aí as pendengas, depois volte aí. Opa, chegamos numa parte nova do mapa aqui. Ah, só. Deserto, manos. Essa parte é boa demais também. Juan Pablo, salve. La Porchetta is better. Cara, é que eu tenho uma paixão pelo Gallardo. A Lamborghini Gallardo, ela me acompanha desde o Most Wanted, então... por isso que eu sempre pego a bicha. Pegou. Tomara que fique só. Tá caindo a live. Não, deu um bufferzinho ali, mas deixa eu ver aqui. Ah, mas tá de boa agora. Mas deu um buffer que eu vi. Deu um bufferzinho de transmissão que eu vi. Às vezes acontece, cara. Às vezes acontece. Vamos ver agora. Mas tá tudo normal. Tá tudo normal aqui. Embora. Traz Sandras. Sandras também. Sandras eu andei fazendo uns desafios nele. E pretendo continuar ele sim. Cara, essa Lamborghini é boa demais. Olha que cara isso aqui. Foi um belo total LED agora, foi. Durvan Carlin, salve, abraço, salve, mano, beleza?
Não se esqueça do like, pessoal, galera que tá chegando aí. Marca do like pra gente. Ai. Só bora, sniper. Bem-vindo aí, irmão. Vamos lá, manos. Caraca, essa parte à noite o gráfico parece muito do Carbon. Aê, foi. Falta dois só. Vai. Falta só esses dois malucos que estão na minha frente aqui. Não, diz pra mim que ele não é a linha de chegada. Não, checkpoint. Cara, olha os carros que estão correndo contra aqui já. Nossa, mano. Rebentei o carro do maluco. Fala aí, Renan. De boa. Fala aí, Ramon. Salve. Pai, velho. Ô, é um Skyline isso aqui, cara. Tem Skyline nesse jogo, eu não lembrava. Cara, vou ter que ver isso de perto. Vocês lembravam que tinha Skyline nesse jogo aqui, mano? Pô, não lembrava não. Fala, meu querido Aldo Paz, beleza? Mano, eu perdi na linha de chegada o negócio. E mais um buffer de transmissão, mano. Olha, não é aqui, tá? Pode ser os servers hoje que estão meio ruinzinhos. Cleverton Gol, salve. Bubum. Prezef. Não, pô, tá louco, bicho. Tá pra nascer, bicho, mais azarado. Hard, traz a gente para Speed Most Wanted 2012. Cara, eu quero trazer sim. Mas eu vou esperar um pouco, cara. Ver se sai algum mod pra ele. Algum mod mais... Saiu alguns mods, a gente viu lá no canal do John, inclusive na série que ele gravou. Mas eu vou aguardar mais um pouco, cara. Porque eu andei dando uma pesquisada, uma analisada nos canais que criam mods. E parece que vai ter uns mods pro 2012 novos. Então vamos aguardar. Olha aí, suco de fruta. Mano, eu vou pegar Skyline depois, assim que eu tiver a oportunidade, na moral. Caraca, velho, o Skyline me deu bem no final. Bem que eu bati, né, mas o cara tava colado. Vamos ver quanto essa Lamborghini pega, cara. Menos de 350 eu não comemoro. Rebenta, caraca, coitado da Lamborghini. Hard, manda um salve pra Miranir. Miranir, é isso mesmo? Salve! Tudo beleza? Não, parou. O que tá acontecendo? Não. Eu vou dar um restart de novo aqui. Pera aí, eu nem comecei a jogar ainda, mano. Foi tudo ilusão, não, nada aconteceu nessa live ainda. Ainda tô dando salve. Fala aí, Marcelo, Samuel, beleza? Não tem como pegar Skyline. Não tem como pegar Skyline? Como assim, cara? Era uma vez uma Lamborga. Era uma vez, cara. Beleza, Baiano? Concentra, hardzeira. Pois é jogo à noite, cara. Toda vez que é jogo à noite de corrida, eu me embanano em algumas coisas. Toda vez. Porque não colocou body kit nos carros? Pô, os caras me avacalharam na última live lá do Underground 2 que tava o body kit no queimão. No que eu bati? Aí eu pergunto.
Mas enfim, como eu tava falando, os caras me avacalharam na última live do Underground Mode por causa do Body Kit no Golf. Fiquei com trauma de Body Kit, mano, na moral. O Golfão laranja, mó bonito. Body Kit redondinho, filé. E os caras zoando. Falei, ah, não, não pode ser. Nossa, mano. Fala aí, André Play Gamer, beleza? Cara, é edição limitada. Mas aqui não tem, cara. Pô, vou ter que ver isso aí depois. Eu acho que tem. Se fizer o Challenge Series, eu acho que libera. Depois vamos dar uma olhada naquele Challenge Series lá, manos. O tenso que o Challenge Series aqui pra você fazer, você tem que liberar todos os eventos. Aí vai liberando as coisas do Challenge. Pô, mas olha a parte também, né? Olha isso aqui. Vamos, Lamborghini. Pera aí, rapaziada, já olha o chat aí. Aguenta aí, aguenta aí. Vou tomar café, ó. Tem que tomar mais café. Igual mais café. Aê. Mano, olha isso, velho. Agora eu vou mais cegado. Agora eu vou mais cegado sem usar tanto nitro. Vai que vai dar bom, hein? O cara colado em mim ali, cara. Olha isso aqui. Ele passou. Mano, eu não quero dar rage nenhuma, velho. Não, não admito isso, cara. F no chat, manos. Podem mandar F no chat aí, porque olha. Chegou a dar uma dor de cabeça aqui. Olha a rage. Acho que é porque eu tô muito perto do monitor. Vou começar a inventar um monte de desculpa agora. Cara, mas não faz o menor sentido isso, cara. Ganhei 10 posição, vou ganhar 300 agora também, só de raiva. É, pois é, não, o café tá do meu lado, pô. Tem que tomar mais, vou virar a garrafa antes de começar a jogar. Não é possível. Fala aí, Luquinhas, beleza? Fala aí, Junior Silva, beleza, consagrado. Bem-vindo. Deixando o like aí, pessoal. Fiquem à vontade no chat, pô. Isso! Simplesmente para de acelerar na minha frente. Não tem com paciência não, hein? Sai da minha frente aqui, irmão. Ah, agora entendi. Só agora eu fui entender o que é essa barrinha do lado direito verde que vai subindo. Conforme a gente tá fazendo evento aqui. É vácuo, pô. Eu não sabia que o vácuo contava. Eu não sabia que o vácuo contava, mano. E o vácuo conta sim. Então vamos aí, vamos pegar o vácuo dos caras e vamos aí. Pô, vocês querem ver? Quer ver mais pra frente a hora que as coisas ficar mais estreitas, então. Nossa. E aí, Kainan? Perdi isso aqui 3 vezes seguida, não, né? Não, mano. Ah, mas também, nossa senhora, olha o acidente que aconteceu agora. E aí, Red Dark S2, beleza? Outro perfil esse? Bem-vindo, irmão.
Deu PT em todo mundo que tava ali atrás agora. Ia ser bonito de ver. O cara não sai do cangote aqui. Agora eu vou poupar nitro. Ah, então é por isso que eles me alcançam tão fácil. O cara pega um vácuo, pô. Sai daqui, não vai não, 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 não. Essa não vai passar não. Vou deixar. Nossa! Não é possível que ele vai pegar vácuo dali agora. De boa, Luquinhas Play. É Luquinhas Player, né? É, troquei. Top, mano. Ficou bom, mano. Vai demorar um tempo pra gente se acostumar agora de novo. I am back. E aí, Matheus? Tudo bem? Cara, que eventinho, hein? Que eventinho esse. Ó. Marcos vem de uma família de Chicago. Só porque eu ia ler. E aí, Demon Kane, beleza? Tá começando a amanhecer ainda bem. E agora é X1, mano. Ó, o maluco freou o carro na minha frente. Ô, Lazarento. Tudo era aí, irmão. Ó, o cara simplesmente freou o carro na minha frente. Falei, Alessandro, beleza? É tipo um boss, mano. Cara, olha. Mano, isso aqui é idêntico ao Canyon. O cara, mano. O jeito que a câmera se movimenta. Ó. Liga na reta. Yes, bem que ele não tem essas retas aqui, né? Olha isso, cara, que delícia de acelerar. 318. Vamos ver quando você pega no meio. Nossa, o carro saiu do chão. 330, velho. É, aqui se não usar freio é pancada. E aí, Enzo, beleza? Fala, Mauricião! Como é que você tá, cara? Tudo beleza, Maurício? Melhora muito pra ti, cara. Tem que ser meio ruim? Meio não, muito ruim. Melhora aí. Puta que pouco. Eita, maluco, o cara bateu ali atrás? O que aconteceu? Tinha um carro pegando fogo lá da rodovia. Agora meu carro tá puxando pra esquerda. O carro tá só bagaço também, né? O cara bateu na gente lá no começo. Fala aí, Edson, como é que você tá, mano? Tudo de boas? Eu rompei numa pedra, mano. Cara, eu vou ver isso na live, velho. Tamo junto, pessoal. 50 pessoas aí já. Lembrando, mano, se inscrevam, deixa o like. Pô, vocês vão me ajudar bastante. Cara, deixa eu ver eu rampando numa pedra. Olha isso, véi. E aí, Fênix Gamer, beleza? Ah, eu imagino, Maurício. Eu imagino, cara. Mas, pô, melhoras aí pra você. Caraca, véi. Eu simplesmente bati numa pedra e o carro decolou, manos. E aí, JP, beleza? Boa noite. Ó, cafezinho. Hard, traz também GTA V de 360 ou PS3. Cara, eu tenho 360, mas não tenho GTA V e não tenho PS5. Eu só tenho ele no PC. Fala, Luquinhas Dante. Droga, é o Braya. Braya voador. Pariu o dia. Que beleza. Ó, Supron na minha frente. Rally de Lamborghini. Nada disso pra gente lá.
Dá pra suprir um top, mano? Eu tenho que ficar de olho no mapa, cara, porque eu não lembro os atalhos aqui. Eduardo Filho, beleza, cara? Cara, eu tô soltando nitro na terra. Essa parte aqui, mano, me lembra muito o Hot Pursuit 2. Muito. Falando em Hot Pursuit 2, cara, um menino ousado resolveu dizer que o pior jogo que jogou na vida foi o Hot Pursuit 2. Não sei se vocês viram o post que eu fiz na comunidade perguntando qual que tinha sido o pior jogo que vocês já jogaram na vida. E eu coloquei a foto daquele Superman lá. Mano, aquele jogo é muito ruim. Só que teve gente dizendo Underground 2, Underground 1, Hot Pursuit, mano. Vocês estão de sacanagem, né? Vocês estão de sacanagem, né? Luquinhas, provável, cara. Vamos ver. Mas é assim, que nem eu sempre digo, cara. Se o público da live tiver bom, se a galera estiver curtindo o game, véi, eu zero. Na moral, vou até zerar. E aí, Henrique, beleza? Boa noite, cara. Que susto. Achei que tinha dado um total lag, cara. Ah, beleza, Alessandro. É, eu vou passar a polícia, eu vou passar você. E, cara, se vira a polícia aí agora. Bloqueio, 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 bloqueio. Saída, saída, saída. Nossa, velho. Oh, a polícia fica muito chata. Quando eu digo muito, mano, é muito mesmo. Acho que eu vou dar um perdido mesmo, de algum jeito. Não! Tô acostumado a apertar o freio de mão no R1. Difícil, mas foi. Joguei Need for Speed Undercover no 360 e gostei. O loop da versão PC também é boa, cara. A versão PC também é muito boa. Beleza, Kainan. Valeu, cara. Ralizão monstro, sim. Rally de Lamborghini, pensa. Esse jogo lembra muito Hot Pursuit, muito, cara. Muito, em muitos aspectos. Fala, Gilbertão Seara, beleza? Por que que o chat não tá aparecendo pra vocês, manos, aí na tela? Por que que você não tá aparecendo, Fiat? Deixa eu dar um refresh aqui no... Que beleza, hein? Ah, agora eu vou ter que tirar. Até ir lá no negócio, deixa quieto. Já sem chat mesmo. Na próxima eu coloco de volta. Ganhei 6 posições. Pô, por isso aí não tá atrás de mim, cara. Vou parar aqui só pra ver um negócio. Vou abastecer a Lamborghini. Fugindo da polícia para abastecer. Aham, temos aqui o 370Z já. O GTR eu já tinha. 911 GT3, RS. E o... Cara, eu vou pegar o 370Z, mano, pra gente dar um rolê. Desempenho nível 4, esse aqui. Ah, é nível 4 também, então vambora, vamos 370Z mesmo. Muito mais zica, né, mano? Ah, só tem branco. Ed tá de aniversário? Feliz aniversário, irmão. Tamo junto. Olha isso, cara. Olha o miatinho aqui sofrendo.
Sim, Viper. Vai sim, mano. Vai sim, meu querido Viper. O gostoso de pilotar esse 370 Z, hein? Ó. Haha, o bicho faz uns drift da hora. Não, Aldo, infelizmente não, cara. Infelizmente não. Cara, não sei se esses drift aqui vão me ajudar muito, não. Nossa. É claro que vocês vão me preocupar comigo, né? Por que não? E que atalho furado é esse que eu peguei? Ah, eu tô vendo um bloqueio lá na frente. Olha isso aqui, cara. A polícia não dá ar, né? Tá doido. E pessoal, é o seguinte. Talvez eu consiga fazer funcionar aquela versão do Most Wanted versão 1.2, tá? Se eu conseguir fazer funcionar, semana que vem vai ter a speedrun dele completa. Fechou? Tem que ser na versão 1.2, tá pessoal? Pra speedrun dar certo, senão não tem como. Na versão 1.3 já não funciona, e é a que eu tenho. Então se semana que vem eu conseguir fazer funcionar, vai dar nóis. Cara, olha que frente desse vídeo. Caraca, eu tava olhando pra trás, tirei uma fina do NPC. Só aí, Edson. Parabéns, irmão. Minha tá feinho. Ô, louco, cara. É, pior que era. Minha tinha ali era bagunçada, hein, cara. Vinícius de Oliveira, adivinha? Corta a minha foto, mas hein? Foto do Flamengo? Vamos chegando aí. Quantos likes tem aí na live, moderadores? Ou pra alguém poder informar aí? Mas hein? O que, que a menina falou? Eu não entendi não, pô. Ai. Alcance 4 oponentes. Tem que alcançar 200 o jogo. Ah, mano. 108, 109. Valeu, pessoal. Uno. Olha essa curva, mano. E a polícia de pata lá embaixo ainda. Cara, tomara que meu carro não tenha life. Se tiver. Olha os caras de GTR. Polícia de GTR. Aí zoa, né? Valeu, pessoal. Arruma 200 likes aí. Vamos ver. Beleza. Pô, é muito bom fazer drift com esse carro aqui. Pegar o barco, cara. Ah. Cara, velho. Vocês acham que a polícia que apelou ou não? Ó, o cara caiu lá. Não, o cara não chegou a cair, mas ele bateu ali, tá? GT4.
Cara, eu teria que gravar alguns vídeos de Gran Turismo 4 primeiro pra ver como é que a galera ia se comportar aqui no canal. Porque meu público é arcade, mano. A galera gosta de fazer speed, ficar voando, capotando, batendo, sendo preso. Agora simulador, eu tenho que ver. Se a galera curtir o GT4 aqui no canal, velho, eu faço com o maior prazer. Caraca. Cara, eu acho que é nessa parte que começa a cair a montanha, cara. Mano, sim, a montanha começa a cair em cima da gente. Com os homens na nossa cola, então a gente passa quatro oponentes, mano. Cuidado, polícia, sai do meu pé. Aguenta aí, rapaziada, já olha o chat, hein. Desculpa, eu tô com a voz meio falhada hoje mesmo, tá? Minha garganta hoje não tá 100%. Vamos, tem um bloqueio ali. Bem na linha de chegada. Aqui tem que ser na raça, mano. E aí, senhor Pudim? A parte das pedras é na neve. Ah, mas não tem... Mano, que engasgada monstra. Mas não tem duas partes que as pedras vêm descendo a montanha? Se eu não me engano, uma delas é por essa parte aqui, mano. Valeu, Edson. É o nosso tempo, cara. Mano, choveu uns 17 dias aqui. E faz 2 dias de sol, aqui já fica tudo empoeirado, tudo... Aí quem tem problema de alergia, rinite, essas coisas aradas, já começa a se lascar. Inclusive eu, né? Porque eu tenho altos problemas de alergia. Cadê a live de Underground 2? Underground 2 vai ter a live agora só no campeonato, Vinícius. Só no campeonato, inclusive, eu vou postar o folderzinho pra galera se inscrever. Quem for correr o campeonato. Vai ser campeonato de drift e drag, beleza? Aí eu não sei se eu começo com drag ou com drift. Vamos ver ainda. Ser Pudim, mano. Pra... Macaco velho. Não cai nessas. É só na neve. Saquei, mano. Ah, então já chegamos nela, né? Cara, que lindo, velho. Que top isso aqui. Ó. Ê, meu piloto. E aí? E aí, meu piloto? Olha, esse pode não ser o Need for Speed favorito de muitos. Mas, cara, aqui esse jogo é simplesmente lindo, graficamente falando, velho. E olha, a jogabilidade dele também é muito boa. Isso não há nem o que discutir. Vamos parar no postinho aqui e ver se tem algum carro novo. O 2 is better. E aí, Genesis, beleza? Ele não liberou nenhum... Opa, pera aí, tem duas Lamborghini agora? Tem a Gallardo e tem o quê? Ah, não, pô. O cara confundiu o símbolo da Lamborghini com da Lamborghini com o outro ali. Ah, é osso, né? BM, Ford, Boss, não sei o que. Por enquanto não, manos. Por enquanto vamos de 370Z mesmo. Ó, dá pra escutar o barulho da neve batendo na carenagem, cara. É muito louco. Tô nem no vácuo desse cara aqui. Passando, dá licença, passando. Dá licença. Ó, o GTR. Outro. Sete, falta 3 só. Tá top, né, Mauro? Você é louco, velho. Esse jogo, mano, é de 2011, mas pelo menos um jogo pesado.
E aí, um que não, beleza? O que você acha desse Need for Speed? Cara, eu particularmente curto bastante, tá? É a terceira vez que eu tô zerando ele aqui no canal. E... só que às vezes eu jogo ele em off. Jogo sozinho aqui em off. Eu curto muito, mano. Muito bom. Mas nada não se compara ainda aos clássicos, né? Óbvio. Mas esse jogo tem uma história boa, cara. Tem uma jogabilidade boa. Gráfico, então, nem se fala. O que pesa pra ele, o que pesa contra ele é tunagem, né? Se tivesse tunagem, seria muito mais massa. Mas olha isso aqui, velho. É bom demais, moço. E aí, Davi Lucas, beleza? Mano, o que eu fiz? Uou, nice graphics. Cara, de qual jogo é esse meme, Matheus? Eu sempre escuto, mas não lembro de qual jogo é, cara. Esse meme do nice graphics. Qual pra você, Gabi? Vem cá. Vem aqui, papai. Falou, falou. Fala aí, Tripa Seca. Tripa Seca era o Edu, né? Ah, o Edu colocou... olha o nome que o Edu colocou. Tripa Seca, mano. Pau cedo. Embora. Caraca, infinito essa corrida aqui. E só vai, né? Ó, nem dá pra enxergar os caras mais. Comemoração. Ah, velho. Ia ser bem mais da hora se tivesse capotado. Pode... Henrique, você não vai se arrepender, mano. Te garanto. O protagonista desse jogo é o mesmo que fez aquele filme Quebrando as Regras. Tá, é sério mesmo ou é sacanagem? Porque eu não conheço esse filme, não. Uou, nice graphics! Não esqueçam do like, hein, manos. Muito show. Ford GT da Nick is better. Só sei que semana que vem Golfão vai reinar aqui. Andei dando umas praticadas na speedrun do Most Wanted. Vamos ver se dá bom. Nem espera, né, manos? E simbora. Vou pegar mais 10 posições aqui. Então, Easy, essas, abre aspas, DLCs aí, não é a Challenge Series? Pois tem que fazer, tipo, tá liberando aqui já a Challenge Series, só que tem que fazer depois. Caraca. Pô, esse 330Z e esse 330Z 300 por hora aqui, então. E uma SUV da polícia 300 por hora. Tá, faz sentido, né? Deve ser amigão. Falei. Aí, falou. Como assim, Viper? Como assim, mano? Oi.
Ai, Silvê, na moral. Vai daqui. Começar a bater de volta neles, hein? Tô nem vendo. Fala aí, Gabriel Lima, beleza? Fala aí, Tom. Suave? Nossa! Eles quase transformou, a gente tá fazendo um Fusca agora. Essa pancada na traseira. Caraca, velho. Pô, os caras arregaçaram fazendo Fusca aqui. Fala aí, Dante. Deu uma bela pancada lá no jogo agora. Oi? Não, mano, você não vai me passar aqui não. Sai. Nossa, arranquei o spoiler do cara. O que você acha que a gente faz speed payback? Bom, muito bom. Um dos sistemas de tunagem mais legais que tem nos de fast speed é o payback, mano. Payback, hit, 2015. Que na call dos caras aqui, mano. Vamos ver se vai dar bom. Sejam bem-vindos aí, pessoal. Fiquem à vontade aí, pô. Eu passei nisso. Pra vaza. E, Igão, se você estiver aí na live assistindo, cola aí, pô. Cola aí com a gente no chat. Ou na call, né, se quiser. Se quiser vir na call também, pode vir, Igão. É nóis. Hard Takumi. Fala aí, Pedro Smut, beleza? Vocês estão com a live do Hard, é isso aí, Edson. Tamo junto. Vamos aí, manos. Uma 200 likes, hein? Conto com vocês. Parabéns, você alcançou o nível 10 de piloto. O que, que eu ganho com isso? Renault alguma coisa? Só ganhei aquele Renaultzinho ali no nível 10, pô. Silvinho is better. Eu gosto do Silvio, hein, cara. Sabe um jogo que eu joguei muito com o Silvio que eu curti demais? Foi o Redux. O mod Redux do Must, mano. Opa, o helicóptero. Paraná, Eduardo. Vai no Paraná, mano. Eu acho que aqui cai a montanha, né? Eu acho que é. Eu vou ter que dar uma olhada nessas DLCs aí, Izzy. Na moral. Cara, passar esses três carros vai ser uma treta.
Tabaco, irmão. Ah. Tá bom, os caras estão ganhando de mim na reta. Ninguém. Olha isso aqui, cara. Eu não sei qual que é essa charanga do cara aqui, mas... Falando... Acelera, hein? Tô 313. E o cara tá aqui, ó. Não desliga, não. Tem um posto ali, eu nem vou parar no posto agora, vambora. Aqui não, irmão. Sinto muito, mas aqui não. Caraca, se eu não bato no cara, já era. Esse jogo tem uma porrada de carro, você é louco. Tem, Marcelo? Faz tempo que eu zerei a última vez, cara. Faz tempo que eu zerei. Estou só a observar. Boa, já tá perfeito. Outro jogo que eu pensei em fazer hoje, mano, foi o San Andreas. Porque eu peguei um modzão do San Andreas. Bicho violento, cara. Vamos ver aí, mais pra frente, se eu consigo trazer ele aqui pro canal. Vocês vão curtir, pô. Surprise é gunner. Normal, JP, eu também fico zoado assim. Hey, Crown, beleza? Vamos deixando o like aí, pô. O povo tá esquecendo o like hoje, mano. Vamos deixando o like aí pra nós. E 370Z, acho que 370Z já não vai me aguentar daqui pra frente, hein. Tem não, acho que tem que trocar esse carro aqui. Pegar. Nossa senhora. E aí, caraca. Que barulheira que esse carro tá fazendo, pô. Ó. E essas pedras que caem... Ah, é agora, manos. Pera aí que agora eu não vou conseguir olhar o chat não, pô. Agora começa a desmoronar tudo aqui, ó. A montanha. De volta. Agora fica meio tenso o negócio. E aí, Otávio? O capô já tá caindo com o Beleléu aqui. Fala, meu querido Rui Coimbra. Como é que você está? Tudo bem? Bem-vindo, meu querido amigo de Portugal. Não. Ah, agora não tinha jeito, mano. Na neve aqui, embaçado demais. 370Z is not better. 370Z é um carro bom, cara. Só que... Bati no mesmo carro. Bati no mesmo carro, velho. Agora tem 35 segundos pra chegar lá. Vai, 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 vai. Mano, olha o tom de NTC. O que vocês estão fazendo na neve? Vem pra casa. Meu, sei lá. Tomar um chocolate quente? Fala aí, Felipe Salles, beleza? Bem-vindo, cara. Desculpa aí, mano, se eu não tô conseguindo acompanhar muito o chat. É que essa corrida aqui é muito complicadinha. Muito NPC, muita neve e o carro fica patinando. Tem lugar aqui que o carro, tipo, ele meio que atola. É tenso pra andar. Tipo aqui, ó. Quase fui pra, pro Canyon, Canyon abaixo. É zoado, pô.
Pronto, falta um checkpoint, velho. E aí, Rui, como é que tá essa Portugal aí? Quente, frio, neve, calor? Deu nóis. Agora vamos... Primeira coisa que eu vou fazer, parar no posto pra trocar de carro. Posição de fuga, 86. Já foi mais a metade dos adversários. E aí, Hunter? Muito perto a câmera desse jogo. Isso eu concordo, Otávio. E a mais longe que tem é essa. A mais longe que tem é essa. Ô, louco, Ed. já não tá tanto frio. É, aqui hoje tá... Ontem tava fresquinho, cara. Hoje tá até que mais de boa. Amanhã vai tá pegando fogo de calor. É assim, mano. Daqui é 3 dias, tipo, vai de 25 graus pra 45 graus. Que exagero. Carrinho bonito, 370Z. Bonito, cara. Pessoal... Não se esqueçam do like aí, tá? Quem puder, compartilhe e se inscreva. E é nóis, pô. Vambora. Por que eu parei o 370Z? Eita, pô. Passou um Miata, mano. Eu acho que é um Miata aquilo ali. Como é que entra no carro tão rápido? Maluco. Personagem que é ninja. Curioso saber que carro não passou aqui, pô. Acho que é outro 370Z, né? Fala, José Paulo X-Gamer, beleza? Aí sim, pô. O meu do Veloz do Underground tá massa demais. Ah, é massa. Martin, Audi. Não! Não! Um R8. Ah. É, foi meu segundo palpite. A hora que chegou mais de perto, pra ver que era um Audi. Isso aqui, cara, é tipo Carbon descendo Canyon, só que na neve. Cara, o que que tá acontecendo? Por que que tá voando bola de fogo aqui? Isso que eu me pergunto. O que que tá rolando aqui, mano? Olha lá, ó a avalanche. Passar no drift pela avalanche. Então, passa no drift pela avalanche. Olha isso, cara, tá voando bola de neve de nada. Bola de neve, bola de fogo na neve. Vocês entenderam. Olha isso aqui na minha frente. Mano! Que é loucura, velho. Essa parte do jogo aqui é loucura pura. Beleza, uma árvore caindo do nada. Olha lá, olha os caras aqui. Nossa, velho. Maluco, vai vir altas avalanches pra frente. Valeu, falou. Fala, Nando Crisman, beleza? Hard vai penar agora. Penar? Pô, se os caras parassem de atirar o que eu ainda nem sei o que é na morro, na montanha, pra fazer da avalanche, eu já agradeceria. Como
lá, mano. Tem 200 likes, hein? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Começar a tacar bola de fogo, mano. Eu nem sei pra onde ir certo, cara. Fala, R-Gamer. Beleza, meu querido? Salve aí. Olha isso, mano. Vai pra cá, vai pra cá, vai pra cá, vai pra cá. Caraca, velho. Pra galera que não gosta do The Run, se liga nisso, cara. Se liga nessas partes. Você tá maluco, bicho. Que top. Muito top. 60 pessoas aí com a gente agora. Tamo junto, pessoal. Muito obrigado pela presença de todos que estão aí. Já vamos. Cara, por que que você... Deixa eu ver um negócio aqui. Fala, Vinícius. De prima. Mas essa parte no hard é tenso. Eu imagino, cara. Ó o Lagartixa, cara. Dou um real pra gente no superchat. Lagartixa mito aí, manos. Valeu, Lagartixa. Obrigadão, cara. Muito obrigado pela sua donate. Ajuda bastante o canal, cara. Muito obrigado mesmo. Sim, Hunter. Mas infelizmente o nosso volante oxidou a placa dele, cara. E não compensava mandar arrumar. Infelizmente, o nosso G29... Eu já tinha mencionado isso em live pra vocês. Mas, infelizmente, o nosso G29 foi... Você é mito? Eu não, pô. Vocês que ajudam aí, vocês estão sempre aí comigo. A galera que tá sempre assistindo. Independente do que eu trago aqui. Vocês que são mito, pô. Eu não. Fala, Jonathan Tavares. Beleza? Thiago Teodoro. Não, Thiago Santana. Salve, Thiago. Beleza? Eu imagino que no hard deve ser bem mais tenso aquela parte lá, né? Porque o cara deve me incomodar muito mais. Porque agora nós chegamos em outra cidade e vamos trocar de carro, né? Vamos ver que carro a gente tem aqui. Vamos ver aqui, rapaz. E aí, Adin, de boa? Bem-vindo. Missão o quê? 240Z? É o 240Z. TR, Porschão. Cara, não tem carro novo, manos. Então, por enquanto... Eu vou de GTR. Vamos de GTR. Vamos ver o vermelhão. GTR vermelhão. Fica assim. E aí, o Ruim, beleza? Assistindo de novo a teus vídeos. Tamo junto, cara. Bem-vindo aí, o Ruim. Bem-vindo, cara. Tamo junto demais. Coloca o body kit, Hard. Aperta X pra colocar o body kit. Tem como pôr mesmo? Eu achei da última vez que vocês estavam zoando, pô. Nossa! Não, se tiver como pôr, eu coloco depois. Quando eu for no posto de novo, eu vejo. Então. GTR lindão. Super. Tá bacana. Nossa senhora. Cara, vou ter que fazer um drift monstro aqui agora. Beleza, só tem que passar mais esses dois, cara. Aqui. Ai, descendo. Hard, você prefere The Run ou Forza 4? Forza? De longe. Forza é muito melhor.
E ó, Forza é muito melhor que muitos jogos da franquia de Forza, cara. O Horizon, tô falando, tá? O Forza Motorsport não pode colocar junto com... comparar com o Need for Speed esses outros, porque é arcade, né? Forza Motorsport é simulador. Agora, os Horizon, cara, do 1 ao 4 é perfeito, não tem erro, o jogo é muito bom. E dá pra comparar com os melhores jogos do Need for Speed, tranquilo. Eu prefiro muito mais Forza Horizon 4 que Need for Speed Heat, por exemplo. Forza Horizon 4 é muito melhor, nem compara com o Heat. E o Heat é um ótimo jogo. Fala, Eduardo Bellino, salve, irmão, beleza? Vai zerar o jogo? Sim, Eduardo. Ao vivo, meu patrão, isso aí, amigo. É isso aí, that's right. Ó, oh, Jim Pai, você vai na outra depois também ou não? Mano, os caras passaram o rodo em mim aqui agora no final. Vai na outra depois também, maldito. Esse GTR é muito pesado, percebi. Eu tinha esquecido que ele era pesado assim, cara. E vocês viram como é que é, né? Os caras vêm pra bater, pra matar você. Hard Dorifto. Eu vou aproveitar essa deixa, que eu vou ter que começar aqui de novo, mas vou no ato parar no posto pra trocar de carro de novo, pegar o 370 e ver se tem body kit. Fala, Vitor Hugo. Salve, irmão. Verdade, concordo com você, Hard. Mas é, pô. Need for Speed é meu jogo favorito, a minha franquia favorita. Mas não tem como comparar a qualidade dos Horizon com as do Need, desses novos Needs. Só lamentos. Saquei, Aldinho, mas acho que umas 11 e pouco, cara. Umas 11 e meio. Ué. Bem. É isso aí, vambora. Pega Porsche, sim. Depois eu vou pegar o Porschão, cara. Eu peguei o 370Z agora porque, cara, tem umas curvinhas fechadas aqui e o 370Z é bom nesse tipo de corrida. Por isso que eu peguei ele. Mano, olha essa câmera. Quem joga nessa câmera aqui, cara? Eu não consigo não, pô. Nem nessa. Sim, Thiagão. Exagerei um pouquinho só na curva. Será que tem como pegar esse atalho dele? Valeu, falou. Valeu, falou. Ó. Cara, é muito gostoso andar com esse carro aqui. É muito bom. Opa, quase. Ha, os carros que eram carros que você comprava no Most Wanted, tunava, enfim. Agora é NPC aqui, cara. Vocês viram que tem um Cobalt de NPC? Cara. Véio, olha o tanto de carro que eu desviar aqui. Tinha que virar o Ronaldinho agora, rei do Dibre. Mais ou menos, vai. Onde? 65 pessoas aí agora. Tamo junto, pessoal. Fiquem à vontade aí. Só não se esqueçam do like, tá? Porque o like ajuda bastante. Vamos nessa. E, manos, quem apoia aí a speedrun do Must Wanted de segunda-feira? Digita 1 no chat. Quem quer? E quem não quer, digita 2. Um pra sim, dois pra não aí no chat. Pra speedrun do Need for Speed Most Wanted. Segunda-feira, hein? Quero ver o que vocês vão me falar. Like aí, galera. Boa, Aldinho. Isso aí. Que agora vai dar nós, hein? Aldo, você tem o... Você tem o... Não, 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 não.
Cara, na linha de chegada de novo, cara. Sem flodar, Davi, por favor, cara. Manda uma vez só, mano. Não precisa flodar o chat. Então, fechou. Segunda-feira, speedrun de Most Wanted, então, pra vocês. Nós? Então é nóis. Segunda-feira o bicho pega. Aldinho, agora lembrei que eu ia perguntar. Você tem o Xbox One, né? Ou é o PS4 que você tem? Hard, você vai trazer Asphalt 8? Esse fim de semana tem vídeo do Asphalt 9 aqui no canal e talvez do 8 também, tá? Eu vou gravar pra ver o que a galera vai achar do game. Se a galera curtir os vídeos do fim de semana, daí sim eu vou trazer bastante Asphalt aqui no canal. Porque eu vi que ninguém faz, cara. De BR não tem youtuber BR que faz, pelo menos que eu conheça, né? Os youtubers que eu conheço, ninguém faz. Então eu queria fazer um conteúdo diferente, sabe? Começar a trazer alguns conteúdos diferentes de corrida aqui no canal. Então, vamos ver. Eu vou gravar, se a galera curtir, eu continuo trazendo. Monta equipe e tal. Aí, perfeito. Resolvi vir na contramão, né? Pega a Galardo. Não, a Galardo nessa parte é muito pesada. Pega o Mustang. Mustang é uma boa. Que tal tentar jogar naquela câmera? Nossa senhora, naquela câmera do para-choque? Bem-vindo de volta, Lancer. O carro deu uma bitoca na parede ali do muro, foi bonito, né? Cara, o tenso desse jogo aqui, o freio de mão não presta pra nada. Eu aperto ele aqui a hora que é pro carro entrar no drift, mano, o carro se perde tudo. E não dá pra voltar. Aí fica ruim, né, velho? De boa, Gabriel. Bem-vindo aí, cara. Olha o NPC muito louco. E aí, Marcel Coutinho, beleza? Então, eu vou trazer primeiro um vídeo. Cara, esse negócio, esse lance do Asphalt, muita gente pediu pra mim gravar um 9 primeiro, pra depois jogar outros. Porque o 9 é o do momento, né? A galera tá jogando agora. Então eu vou gravar primeiro esse vídeo do 9 e depois eu vejo pra trazer os outros também. Dizem que o 8 também é muito bom, né? Então, pega a BMW M4. Também é uma boa, cara. Trânsito aí, jogo. Véio, vou passar por cima dos caras agora se precisar, na moral. E aí, Ace, de boas? Agora vai, não é possível, mano. Então, desafio de tentar jogar naquela câmera do capô. Já coloco, então. Eu aceito. Challenge accept. Só passar essa vida eu coloco então. Ultrapassagem suja da ponte, velho. Tá, né? Nessa câmera aqui, né? Pode crer, vambora. E aí? Jobisvaldo. Salve. Esse 370i. 370Z não corre tanto, pelo que parece. Não, mas ele é bom de curva, cara. E, tipo, nessas corridas da cidade, a gente precisa de um carro que seja bom nisso. E, infelizmente, ele é o melhor, cara. Mas ele realmente não é rápido, não. Em velocidade, a Lamborghini dá um couro nesse trem aqui.
E depois disso aqui eu vou pegar a Lamborghini, manos. Vamos aí, manos. Com 200 likes, hein? Tô com vocês. Quantos likes tem agora falando isso? Vocês podem me informar? Ah, quando é pra ganhar, também ganha de longe, né? Agora os caras não chegaram nem perto. Não, mas de boa, Easy. Tem o 8 e o 9 ainda, né? O 9 já tá aqui no meu PC, eu já testei ele. E, cara, impressionante, velho. Pra um jogo mobile, se aquilo lá for daquele jeito no mobile também, cara, é absurdo. De bom. 144. Vocês veem como a galera não curte muito o The Run, né? Eu trago porque eu sou teimoso. Na verdade, porque eu tô trazendo muito os outros jogos repetidos. Então eu falei, vou pegar e vou jogar um jogo diferente de corrida. Pensei em fazer o Payback hoje, ou até o Hit. Mas falei, cara, eu vou deixar o The Run pela metade? Não, vou continuar ele e vou ir até zerar. E por isso que eu tô trazendo ele hoje. Mas olha como o feedback é baixo, manos. Eu praticamente perco uma live quando eu faço esses conteúdos diferentes. Mas não pega nada não, manos. Não que eu me lembro, The Driver. Não que eu me lembro. Ah, essa parte é deliciosíssima. Se não me engano, tem até tornado no meio da rua. Dá umas tempestades muito loucas. Vamos nessa. Vamos nessa. Vamos deixando o like. Uma 200, meus garotos. Quem não é inscrito, já aperta no botãozinho. E, mano, tem duas lives hoje, tá? Só que a outra não é aqui. Aí, a galera que quiser participar depois, entra no Discord que eu vou mandar o link lá. Fechou? É nóis. E aí, canal aleatório? Nossa senhora! PT no 300AZ. Gosto do The Run, mano. The Run é bom, cara. 148 likes e nada de hater. Pô, não, meus haters podem vir também, mano. Dislike também é bom, tá? Não é só like que é bom, não. Dislike também ajuda. Eu vou fazer o desafio agora, mano. Câmera só do capô, hein? Nossa, isso vai ser tenso, hein? Ah, vamos lá. Câmera só do capôzão. Vai que é nóis. Eu acho. Ah, manos, desafio é esse, então vambora. É a câmera do capô ou do para-choque, mano? Acho que é essa aqui, né? Ou é essa? Essa aqui eu fico bugado, mano. Vamos deixar essa aqui. Imagina se com um tratorzão e passa um 370Z a tipo 300 por hora todo lado. Eu ia chamar por baixo. Nice, eu não consigo olhar pra trás agora. Como é que olha pra trás agora nessa câmera aqui? Não dá não, pô. Pô, mal trecho aqui é muito gostoso andar. Tamanho das retas. 70 pessoas aí com a gente agora, pessoal, se juntou os dedinhos, volante pra geral. Lembrando, mano, entra no Discord lá. Eu sempre troco ideia direto pra galera. Tô sempre lá no Discord. E pra quem quiser participar da segunda live que vai rolar hoje. Segunda live bem mais, como eu posso dizer, íntima. Fica mais tete a tete com a galera. Só entrar lá que eu vou mandar o link lá, fechou? Ó a Lamborghini. Cara, o ronco, que absurdo, mano. Escuta o roncão da Lamborghini. Não, meu Deus, não tem isso, não. Dá pra. 3, 2, 1, passa. Ahá! Tem retrocesso. Mano, na moral, né? Câmera vazamento. Deixa eu tocar isso aqui.
Fala, Daniel Honório, beleza? Trocar a estratégia. Valeu, falou. Deu certinho. Não consegue, né, Hardinho? Ô, louco, pô. Aí, ó, passado. Só usar a cabeça. Caraca, quase nível 11, mano. Quero ver o que vai liberar no nível 11. Ah, falta um tequinho ainda. Sinto o rage daquelas vindo. Provável. Provavelmente. Aí, manos, olha onde a gente já tá. Tamo longe já, hein? Não, amanhã não tem live, Marcel. Mas amanhã provavelmente tem vídeo ou domingo, tá? Ou amanhã ou domingo tem vídeo aqui no canal. Aí segunda-feira tem live do Most Wanted. Speedrun zona do Most Wanted, tá? Speedrun dele. Mano, dá uma olhada no tempão ali, ó. Acho que vai chover. Tirar as roupas do varal. Ó, esse lado não tá chovendo. Climinha de verão. Isso. Fico olhando o clima do verão. 49 likes pra 200. Vamos aí, manos. Rumo a 200 likes. Bem-vindo de volta, Kainan. Eu dei um restart aqui, manos, porque, né? Convenhamos. Joguei The Run no Wii, mano. É bom o do Wii? O do Wii, eu não... Por do Wii mesmo, não deve ser tão legal, porque, tipo, nossa. Assistindo BRKS. O BRKS tá em live? Ou, sei lá, postou o Wii? Uma vez ele veio aqui, mano. Mesmo o cara que entrou em choque. Olhei no chat, aquele símbolozinho de verificado, BRKS Edu. Cara, eu tava jogando Mario World, mano. Aquele dia foi louco. Cara, olha esse gráfico, maluco. De 2011, irmão. Dá um pau no gráfico do... Do Hot Pursuit Remaster. Nossa senhora, mas tá dando uns raios torta aqui, mano. Olha isso ali. Thor está por aqui. Põe a muscle. Que eu falei pra vocês da ambientação do jogo, mano? É ou não é zica? Caraca, essa corrida aqui aparentemente vai ser perigosa. Vamos aí. O gráfico do The Run ganha do Payback. Você acha? Será que é melhor que o Payback isso aqui? Você imagina o modo de gráfico pro The Run, cara? Você é maluco. Esses efeitos do jogo eu acho muito zica, cara. Pedaço de... Vai, Godzilla! Aê, pô! Agora sim! Agora deu nóis! Valeu, falou, tchau!
Olha pra frente, Hard, tô olhando, pô. Tô olhando. Yes! Salve de novo, Hard. Salve de novo, Felipe. Fala aí, Rani, boa! Bem-vindo aí, meu querido. Nível 11, vamos ver o que a gente liberou. Liberou alguma coisa, né? Por favor, sim. Parabéns, você alcançou o nível de piloto 11. Plano de fundo de perfil desbloqueado. Plano de fundo de perfil desbloqueado. Não vou ler de novo isso, não. Uau! Quanta coisa, não é mesmo? Speedrun de R3, Thiago. Lá, né? Inclusive, conto com a tua presença lá. Hard já... Nada, Marcel. O Rivals não dá, mano. E aí, Caleb? Não, o Rivals sinto muito, mano. Quem gosta do Rivals aí? Defenda o game no chat, porque eu... Não me desce, cara. Não adianta. Pior que eu já tentei, mano. Já tentei jogar o Rivals aqui no canal, mas não vai, não. Não dá, não, cara. O Rivals é muito ruim. Eu condeno bastante o Rivals porque, pô, pra ser um jogo de geração, abre aspas, nova, né? Aliás, é nova ainda, pô. O jogo é ruim demais, cara. Mal feito. Parece que os caras fizeram com pressa. Braço amarrado nas costas, né? Isso que é verdade. Eu vou falar uma coisa que o Games Edu fala. Tá, Forza Motorsport 2, sim, Forza sim. Só que daí eu vou fazer o Horizon, não o Motorsport. Eu vou falar uma coisa pra vocês que o Games Edu fala, mano. Que ele falou do... De qual série, cara? Se não me engano, foi da série do... Dos novos Call of Duty. Na época, que eram os novos, eram aqueles viajados lá, que era no espaço e tal. Ele falou que os produtores fizeram o jogo com a bunda. Cara, o Rivals, na minha opinião, foi feito com a bunda, mano, na moral. Sem querer, né, ser o causador de treta, mas uma produtora do tamanho que é fazer um jogo daquele lá, velho. Você não consegue jogar, cara. Tem certos momentos do jogo que você não consegue jogar, por isso não deixa você jogar. Simplesmente não deixa você fazer nada dentro do game. E é a real, mano. Sinto muito, mas é a real. Não vai ser live não, Marcel. Vai ser... Vou começar com vídeos, tá? Se a galera curtir, depois eu posso fazer umas lives dele. Então, o Zero. Pra você ver, né, como é que é. Ele é um jogo péssimo. Um jogo horroroso e ruim. E é dublado em português, cara. É o único. Dublado em PTBR. Aí é sacanagem, né, mano? Pera aí, mano, já volto, beleza. Tipo, eu achei graça. Pois é, cara. Fala aí, S4K, beleza? Teve altos jogos bons que parece que foram introduzidos com a... com as nádegas, né, mano? Ó, uma coisa que eu vou falar aqui agora que vai dar uma tretinha. Né? Pra quem gosta da franquia, eu amo. Quem me conhece sabe. Fala aí, Toretto, beleza? Franquia Resident Evil 3, manos. Do 1 ao último, tirando o 6, óbvio. E o Operação Recon City. O resto é muito bom. Muito bom, que eu tô dizendo, são muito bons mesmo. E os Outbreak também, né? Os Outbreak também não curto, não. Mas é um jogo tão da hora. O Resident Evil 2 Remake é simplesmente um remake perfeito. Um exemplo de como as produtoras têm que fazer um remake de um jogo. O R2 é simplesmente hiper fiel. Aí os caras foram lá e produziram com as nádegas o R3 Remake. Desculpa falar isso, mas é a verdade. O jogo tem gráfico top, tem jogabilidade muito boa, que é muito parecido com a do R2 Remake. Só que, cara, os caras cagaram na história do R3. Fizeram um Nemesis nada a ver com o Nemesis do R3 clássico.
e tiraram um monte de parte, tiraram um monte de puzzle, que era os puzzle icônico, o Other Puzzle e aquelas outras coisas aradas, os caras arrancaram tudo fora do jogo. Então produziram com La Bundinha o R3 Remake. Eu não curti não, mano. E o Horizon Chase, será que vira? Então, mano. Podia, né? Eita, pouco. Agora chegamos na chuva aqui. Vai no posto, abastece. Deixa eu perguntar no posto Ipiranga aqui, mano. Caraca, velho. Regacei o carro. Não sei se vocês concordam comigo, mano, mas sinto muito, mas R3 é muito ruim, cara. O remake. Muito ruim comparado ao clássico, né? O que eles deveriam ter feito. Porque o 2 ficou perfeito. Como é que eles erraram tanto no 3, mano? E ó, esperei, hein? Esperei, porque o R3 clássico é o meu jogo favorito. De longe, assim, no gênero dele, o R3 clássico é o meu favorito. Cara, o que, que é o carro que eu vou pegar agora, mano? Tô pensando em pegar esse 911 GT3 aqui. R-Ash. A galera pediu a M4 antes. Cadê? Não sei não, hein, manos. Antes eu peguei a Galardo. Nessas partes de reta, eu acho que a Galardo vai responder melhor. Então vamos de Galardão. De Galardão laranja. Escuta o ronco do monstro. Ah, Ed, quantos anos você tem, Ed? Conta aí pra mim. Você pode ser um moleque novo ainda, por isso você não curte. Se bem que eu curto R3. Eu comecei a jogar R3 quando ele lançou. Eu sim, acreditem, mano. O Hard é idoso, né? Eu peguei no lançamento em 1999, né? Que lançou o R3. Ou 98, por aí. E eu jogo ele desde então, cara. R4 eu nunca vi graça. Assim, eu gosto do jogo, é um jogo bacana, mas, né, eu sou muito mais R3. Resident Evil Code Verônica, é um que eu tô com medo dos caras fazerem remake e com medo deles estragarem agora. E aí, Guilherme Souza, beleza? Esqueceu o body kit. Mano, mas não tem body kit, não é possível que eu não tô vendo lá as opções pra colocar body kit. Eu vou ver isso aí depois direito, cara. Ponto cego. O cara bateu, mano. Cara, olha essa reta. Essa reta tá cheia de rampa. Olha. E aí, como é que enxerga essa frente aqui? Pra onde tem que ir? Ufa. Maluco. Tô voando na tempestade, literalmente. Manda os hashtag Kawamito aí do R$1 pra gente se tornar. Bomzinho, muito obrigado, cara. Tamo junto, meu querido. Obrigado pela sua donate. Até Kawamito aí, manos. Lembrando, pessoal, quem não é sub do canal, bora se inscrever, deixar o likezão, que ajuda bastante, tá? Caraca, passei de primeira. Já foi difícil, hein? E tamo junto, 70 pessoas aí agora. Ai, café ruim. Frio já. Jogo de terror que eu pretendo trazer pra vocês uma hora dessa, que eu quero ver os machão que vão assistir, é Outlast 2. Nunca joguei Outlast 2. Vocês já jogaram? Quem já jogou Outlast 2? Manda eu no chat. E aí, Gustavo Alesi, primo do Matheus Perim. Só pode. Etapa 6. Guys. Ó, liberou Challenge Series. E liberou um ícone de um ninho. Como? Eu, kid de 11 anos, doando pra esse canal. Maravilhoso. Tamo junto, meu garoto. Muito obrigado pela sua donate aí. Muito obrigado, cara. Você acha de Resident Evil 4? Um ótimo jogo. Um dos melhores da franquia. Considerado por muitos o melhor. Eu gosto mais do R3. Mas porque é o meu favorito. Esse negócio de ficar escolhendo melhor ou pior, manos. Sei lá. É uma pergunta sem fundamento.
Tem uma coisa que eu falo, vocês me conhecem já, a galera que me conhece mais tempo sabe. Eu sou fãzaço de Fórmula 1, cara. Eu sou fãzaço de Fórmula 1, assisto toda a temporada, não perco uma corrida. E cara, eu sigo algumas páginas de Fórmula 1. Mano, eu juro pra vocês, umas 4 vezes por semana tem um post lá comparando o Senna com o Schumacher, velho. E quem é melhor e quem é pior. Mas pelo menos 4 vezes por semana, eu juro pra vocês. Me explica o porquê de ficar comparando, porque que a gente vai ganhar? Sabendo quem foi o melhor, quem foi o pior, quem é o mais talentoso, quem não é. Sabe, são umas discussões bem sem nexo. Misericórdia, Lamborghini, desculpa. Qual é o tipo de speed você mais gosta? Must Wanted. Sem dúvida nenhuma. Must Wanted é o melhor já feito. Must Wanted 2005, pessoal. Oh, tinha um atalhão ali, que eu não peguei. E qual que é o de vocês, pessoal? Qual que vocês mais gostam, assim? Fala, não. Esse é o tipo de speed meu favorito. Mandei no chat, quero ver. Qual que vocês mais curtem? Aqui no meu canal vocês sabem que eu sou fresco, né? Tipo, eu jogo todos. Menos o Rivers, ninguém merece. Travar a pergunta. Pô, que lugar bonitinho. Eu vou reto. Eu bati de leve, pessoal, ainda bem. Fala, meu querido Adriel, boa noite, irmão. Rapaz, Must 2005, Must 2005, Must 2005, Underground 1. Must, Must, Underground, Carbon, Must, Carbon, Underground. Impressionante, cara. É sempre esses três que estão ali. Must, Underground, Carbon, sempre, cara. A galera não lembra muito do Pro Street, né? Que é um bom jogo, cara. Eu já tive preconceito demais com o Pro Street. Andei jogando ele uns tempos atrás. E vi que não é um jogo ruim, não. Lançou em 2005, Underground 2. Até mais, calma. Valeu de novo pela donate aí, cara. Colocassem, agora vamos ver, agora quero ver. É, se bem que vai dar, acho que dá na mesma. Né? Se a EA, se a Criterion, no caso, chegasse pra vocês e falasse assim, ó, você pode escolher qualquer jogo da franquia de Need for Speed que a gente vai fazer um remake. Remake, tá? Qual que vocês escolheriam? Agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Eu escolheria o Must Wanted, óbvio. Óbvio, mano. Mas eu quero ver vocês aí. Tamo junto, Edson. Valeu, cara. Ótima noite pra ti, tá? Dá uma chance pro Reels. É um dos melhores gráficos da série. Jogabilidade do Hot Pursuit de 2010. Vários carros tops. Dublagem. Pô, o jogo é massa pra caramba. Não. Desculpa, Easy, mas não desceu, cara. Eu testei ele, ó. Eu fiz a primeira live que eu fiz dele, eu fiquei 2 horas. Em 2 horas eu fiz 3 corridas, eu juro pra você, cara. A galera começou a se irritar na live porque eu tava me irritando com o jogo. Tá ligado? Must, Must, Must Carbon, Underground 2. Must, continuação da história. A continuação do Must é o Carbon, Douglas. Continuação do Must Wanted. Tanto que o Carbon você começa com a M3, né? Se bem que daria pra fazer, tipo, uma continuaçãozinha naquela parte lá, sei lá. Os caras podem inventar, né? Olha o lugar que eu tô, irmão. Que lindo esse gráfico. Que
top, velho. Parece que é um amanhecer ou um anoitecer? Sei lá. Dá vácuo, dá vácuo, dá vácuo, dá vácuo. Carrega, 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 carrega. Falei com a luz. Chega umas partes aqui, mano, que a gente tem que ir no vácuo mesmo. Senão não passa. Misericórdia, o carro do cara. Opa, fiquei interessado já. Que carro tem ali? Tem não, mas depois vamos ter que voltar e dar uma olhada. Valeu, galera, por ter um atalho aqui. Caraca, o atalho é tipo muito longe da rodovia. A rodovia nem aparece. Pera aí, mano, já olha o chat aí. Cara, o posto tava ali, eu já tinha direito parado ali. Falei noturno, de boa. Bem-vindo, irmão. O Rivals o quê? O Rivals é bom se você souber usar as mecânicas do jogo. Eu posso... Mais pra frente eu posso pensar em dar mais uma chance pro Rivals, então. Tá? Por consideração aos meus inscritos que gostam, cara. Por vocês que gostam do jogo... Posso repensar pra dar uma chance pro game. Se vocês acham que eu posso ficar curtindo, beleza. Posso fazer. Estamos chegando em Nova York, manos. Tem 70 pessoas aí com a gente agora, sejam todos bem-vindos. Fala aí, V8 Lerre, salve. Maluco, que parte é essa aqui? Parece GTA V, cara, aquelas pontes do GTA V perto do aeroporto. Não, cara, você não vai pegar meu bloco agora, né? Cara, eu perdi isso. Cara, eu ganhei, mas deve ter sido por, tipo, milésimos. Em Chicago, pô. Chicago é um tapa. Chicago pra Nova York. Fala, João Miyazaki, beleza? Need for Speed Rivals. É só bom em gráfico. Não, graficamente falando, não tem nem o que questionar. Rivals é muito bom no gráfico. Fala, meu querido Lauren. Dá uma chance pro Rivals Hard. A galera tá pedindo isso, cara. É o que a turma tá querendo. E a... Se o povo quiser, estamos aí. Pega o Mustang Boss, vamos ver. Se o Mustangão for bom, dá pra nós pegar, sem dúvidas. Pessoal, valeu 172 likes, quase 200. Vamos tentar chegar nos 200 aí, pessoal. Vai ajudar bastante, tá? Mandei uma mensagem pro Igão aqui. Vamos ver se ele quer entrar na calça. Ó, oh, o Razor. Razor me deu um balaço. Opa, que carro é esse, irmão? Nossa, tá todo meu... Não, rodou minha Lamborghini, cara. Opa! Valeu, AMVBR, pela inscrição. Tamo junto. Bem-vindo, família. Batalha pela 50ª posição. Valeu. Gabriel Lange, valeu pela inscrição, mano. Às vezes os caras nem estão na live e eu tô agradecendo por inscrito. Rumo a 11k e meio, mano. Está quase lá já. Tá quase 11k e 500. E depois é só buscar os 12. Falta 500, depois vai faltar só 500 pra 12. Pronto.
Finalzinho do jogo, manos. Chegamos no final, hein? Quem nunca viu o final do The Run, se preparem pra ver seu dia. Eu digo que vocês conhecerem o final do The Run. E é muito bom, cara. Esse jogo aqui é muito bom. Ô louco, JP, já, mano? E a outra lá, vai ou não? Beleza, primeiro passei. Tem que passar 4. Cara. The Run é um dos melhores pra mim. Sim, cara, The Run é muito bom. Só que tem muita gente que ainda tem preconceito com ele. Esse jogo... Cara, eu não tenho absolutamente nada do que achar desse game. Pô, já vai, Ace. Tamo junto, cara. Obrigado por ter vindo também. Daqui a pouco estamos no 20K. Nos 20K. Tomara, Thiago. Mano, eu passei ele bem na hora. Muito lento. Muito lento é teu pé, jogo. Porque, cara, eu passei ele certinho na hora. Que mentira, mano. Eu lembro desse final. Muito bom, cara. O final do The Run é muito bom. E a gente chegou nele já, manos. Pra galera que tava achando que eu não zerava hoje, aí, ó. Pronto. Estamos aqui já. Estamos aqui no fim do game. Payback tem uma história muito boa. Eu prefiro a do Hit, cara. A do Hit eu acho uma história muito bacana, mesmo sendo muito curta, né? Mas eu acho uma história muito legal. Pega a vaca, irmão. Olha o que pegou 320. Agora é a tática, pessoal. Só falta esse cara aqui, ó. Que é o 50. Eu não vou passar ele. Eu vou só atrás dele aqui. Ele tá com Camaro. Só que se ele vir no vácuo... Muito, muito. Mesmo de Lamborghini, ele vai me passar e vai embora. Eu só não posso ficar muito longe dele. Mas eu tenho que ficar no vácuo dele. Pega o vácuo. Vai. Fechou, Cauã. Caraca, mano. Jack, you still with me? You know me better than that, Sam. Okay, final push to New York. It's time to move to the front. E bora, rapaziada. Então vamos dar mais uma chancezinha pra ele, Easy. Vamos dar mais uma chance pra ele, sim. Pessoal, muito obrigado pela presença aí. 80 pessoas aí com a gente agora. Sejam bem-vindos. Estamos no finalzinho agora do The Run. Estamos chegando em Nova York, que é a meta do jogo, que é o objetivo do jogo. Então, lembra do like. E quem não é inscrito, pessoal, se inscrevam aí que vocês vão me ajudar bastante, tá? E vamos lá. Final do game. Emoção, né? Emoção demais, rapaz. Qual jogo de 2013 você já jogou hard? Fórmula 1. Ixi, por ano de lançamento eu nem me lembro, cara. Outro Audi? Não, não é um Audi, não. The Hot Blackwell. Boss, manos. Pegamos do boss. Vamos nessa. Nossa, mano. Ah, velho. Agora eu lembrei. Agora eu lembrei que boss é esse. Boss é chato. Caraca. Arrebentei os potes de flor aqui. Tem não se alcança o cara, é isso.
Acho que o objetivo nem era alcançar ele exatamente. Porra, bicho. Isso é Need for Speed bom, cara. Correndo. Fugindo de helicóptero, máfia. Tiro de metralhadora giratória. Keep hard. Não vou morrer, vou passar de primeiro isso aqui. Já joguei R4, irmão. Vou passar de primeiro isso aqui. Sem falhar. Acho que agora a gente pega os últimos carros das últimas séries. Salve, Francisco. Beleza, irmão? Eu joguei God of War, irmão. God of War, R4. É virar nisso aqui. Vamos dar um rolê de carro da polícia agora? Tem nitro? Tem buzina, não? Fala aí, categoria, beleza? Salve. Beijando. Quantos likes, pessoal? Vocês podem me informar aí? Caraca, eu tô voltando agora? Sei lá. Fala aí, sniper. Morar. Nossa senhora, acabou com o carro da polícia, mano. Virou em nada. Need for Speed com medal? Olha o carro da polícia aí, sai de casa. 184. Uma 200, mano. Vamos aí. Conto com vocês, hein. Final do The Run merece, pô. Nossa, velho, onde o helicóptero tá? Nossa, estão descendo balaço ainda. Mano. Por baixo. Essa porta cai, né? Velho. Tá. 188 aí, Razor. Nossa, mano. Hard, liga a sirene da viatura. Que sirene? Nem tem mais. Ó a sirene, pô. Não tem mais. Acabou a sirene. Olé. Tem que ficar fazendo isso, mano. Tem que ficar mudando essas bolinhas. Mano, por que o carro explodiu do nada, sozinho? Opa. O helicóptero... Nossa, eles não pegaram não, pô. Vazou. Eu falei. Boa noite, Musco. E aí, Vitinho? Boa noite, cara. De boa? Bem-vindo aí. Tá épico demais. Cara, o final do The Run é muito épico. O começo foi o jogo inteiro, cara. O jogo inteiro é muito bom. Olha isso. Deu uma amassada agora de leve no carro da polícia, mas de boa. Escape do carro. Vambora. Parece o começo do jogo aqui de novo, ó. Acorda, meu filho. Onde é que eu tô? Será que eu tô em Alagoinha? É o cinto burro. Bate o cinto. Bate o cinto pequenino, cinto de cintura. Sei lá. Oi, trem. Não, é um trem, mano. Mano, quebrei a mão, mas não quebrei a janela.
de pé agora. Boa. Fala, Pablito Angel. Não, Pablito. Bem-vindo aí. O ruim do run é que ele é muito curto. Concordo, Adriano. O único ruim dele é esse. Manos, eu acho que agora vai vir uns carros insanos pra gente pegar, hein? Sou obrigado a falar, acho que vai vir uns carros muito top. Falei que eu não ia falhar nessa? Parabéns, Ard. Valeu, Cauã. E nós, meu rapaz. Estamos ali, Nova York está logo ali na minha frente. Queria o The Run 2. Muitos. Agora, a galera que tava criticando antes, eu garanto que agora tá olhando o jogo com... falando, cara, não é ruim esse jogo mesmo. Porque teve muita gente que jogou o início e parou, cara, e não veio até aqui. Aí, chegando aqui, que você vê que o jogo é muito, muito bom, mano. Manos, carro, vocês vão escolher. Vocês vão escolher o carro. Fala bem de pertinho pra vocês entenderem. Nobody's standing down. Enquanto vocês escolhem o carro, eu vou ali pegar uma garrafinha d'água pra mim tomar, manos, tá? Então temos três opções aqui. Isso, só Audi. 4, esse primeiro Audi aqui. RS4 e o Audi R8, manos. Qual que vocês escolhem aí? Enquanto eu vou pegar água. R8, né? Sabia, pô. Obrigado, manos. Obrigado. O Igão falou que gravou muito hoje, mano, ficou muito na frente do PC, por isso que ele não vem, tá? Mas provavelmente ele tá assistindo. É nóis, Igão. Então vambora, R8 do Darius. Pra cima dele, iniciar a próxima etapa. Ó, bebê, ó. New York, New York. Os grandes lagos. Big Lake. Ó. Oh. Deixa eu ver um trem aqui, manos. Ué. Ok. Agora não tem mais posto de gasolina. Não tem? Simbora, R8. Vamos ver se é o bichão mesmo. Vamos ver se o R8 é bichão mesmo, manos. Vamos ver se o Darius corre mesmo. Tem que ganhar 6 posições com a polícia no nosso pé? É isso mesmo? É, isso mesmo. Maluco! O freio funciona, pelo menos. Coast check on a view nearby.
passei por aqui antes, sim, cara. Lembra que eu falei pra vocês, ué, tô voltando? Sim, aquela parte que a gente pega a viatura, a gente volta. Então a gente volta pra cima, compra, pega o teu carro na cidade. Muito massa. Isso na minha frente é o que eu tô pensando que é. Eu consigo chegar perto do cara. Mano, aquele é o Koenigsegg? É um Koenigsegg lá? Não pode ser. Oi, polícia. Calma, polícia. Lá vem eles. Mano, pô, os caras voltaram. Os caras voltaram na barreira no fundo do atalho. Vem, quanta viatura! Agora vai lembrar muito pra speed filme, sim, vai mesmo. Tá lá, primeira. Posição, falta 44 só. Simbora. Ativou o modo hard. Aí sim, hein, Razor. Fim de semana tem vídeo do asfalto aqui no canal, tá? Vamos ver se a galera upa a ideia. Olha como Nova York tá perto, manos. 196 likes, vamos lá, pessoal, rumo a 200. Depois a gente mira mais pra frente. McLaren, era uma McLaren mesmo? Agora. Distância para Nova York, 1200 km só. Bora, ele falou. Vamos ver quanto esse áudio aqui pega. Maluco, tá? Olha o escape. Vai explodir esse trem. Eu acho que é, Adriano. Eu acho que é, cara. Como é que eu tirei desse acidente? Tá é doido. Duzentos likes, valeu, pessoal. Tá 300 agora. Quem sabe, né? Vai ser tenso, mas... Vamos fazer um fervo aí no chat com 300 likes. Quem sabe a gente alcança lá.
Nunca zerei esse jogo. Hélio, é muito bom o jogo. Você vai curtir o final. O 8? Top, Marcel. O Pablo Angel me indicou o 9 pra jogar. Ele falou que nunca jogou o 8, ele falou, mas ele explicou um bom tanto do 9 já. E vamos gravar agora esse fim de semana aí, vamos ver o que a galera vai achar, que é, se a galera vai curtir ou não. Só falta um trecho, cara. Depois desse trecho aqui já é o caminho pra Nova York. E já era, acabou. Toledo, olha só, Interestadual 75, Toledo. É a minha cidade, pô. Interestadual você já sabe, né? Rodovia, 1 milhão de quilômetros por hora. Vambora. Olha o vácuo agora dos caras. Vai, irmão. Acho muito massa andar nessa rodovia com esse novo. Para de frear, carro lazarento. Oxi. Ah, eu entendi, mano, por que esse carro freia às vezes sozinho. Não esse exatamente, mas todos no geral. Sempre que eu vou no acostamento, o carro... O controle fica vibrando, então tipo, não pode. O que tá acontecendo aqui? Então não pode no estacionamento. Pelo acostamento. Tem que ir sempre pela parte da pista. Não faz muito sentido isso, mas. Sim, Pablo. Vamos. Vou experimentar esses aí também. Mas eu vou começar com 9 e vamos fazendo, tá ligado? Se a galera for apoiando o plano, curtindo, só vai. Carrega nitro. Se eu passar perto, será que sobe mais rápido? Ah, sobe mais rápido. Ah, é a máfia. Putz, mano. Cara, essas SUV a 300 por hora não me desce. Pegou um busão neles. Agora é contra tudo e contra todos, cara. Sem choro. Sai daqui, máfia. Nós. Hard, quando chegar na parte final do jogo, pego o Pagani Hayura. Huyara, não. Fechou. Bem, só falta 29, então, tipo, tô lá já, né? No final. E eu vou colocar a votação do chat aí, vamos ver. Beleza, Kainan, tamo junto. Hard, podia trazer live de Asphalt 8. Cara, o problema do Asphalt, ô Razer, pelo que me falaram aí, pelo que o Pablo me falou, é limite de tempo pra jogar. E ter que ficar esperando, tá ligado? Pra conseguir continuar correndo, ficar vendo propaganda. Ah, não, mano, isso aí pra mim não vira, não. Fala aí, José Eric, beleza? E aí, Enzo? Boas? Opa, começou a clarear o dia. Aí que eu me refiro. Bem mais gostoso jogar assim. Pô, já começa com os caras metendo pipoco no meu carro? Aí não, né, pô? Tem que ganhar 3 posições e da máfia ao mesmo tempo. Aí sim, que zica. Tá bacana. Cadê o Paulo? Se vira com a máfia aí, irmão. Aguenta aí,
rapaziada? Já vou dar uma olhadinha no chat. Daqui em diante o jogo fica bem complicado, cara. Olha isso aqui, velho. Olha isso. Ixi. É, eu tô ligado, mas o Assault Mode também tem esse modo online pra jogar, né? Qual que será que é melhor, Assault 8 ou 9 pra jogar online? O máximo do 9, pelo que eu vi lá, que tem como montar equipe. Provavelmente o 8 também tem. Velho, tá muito pouco de tudo até o lado aqui. Pô, maluco, você tinha que nadar pra terra, né? Atira no cara lá também. Esse final vai ser tenso. O filme Need for Speed já? Uhum. Inclusive, pessoal, inclusive, eu tô planejando umas live watch com vocês. Umas live movie. Tá frescura falar assim. Enfim, umas lives a gente assiste filme, mano. Sim, só que não aqui. Vocês estão ligados aonde, né? Naquela que pode fazer isso. Eu vou esperar acabar o tempo pra continuar dessa parte, porque senão eu vou começar tudo de novo. Não dá pra bater não, cara. Vou esperar usar o retroceder ali. É, Razor, eu tô ligado. O Assault tem muito. O 8 e o 9 tem muito carro. E o primeiro filme que eu tô querendo levar lá pra gente assistir é o Mais Velozes e Mais Furiosos. Ou Velozes e Furiosos 1, 2. Ia ser massa, hein, pessoal? Geral colando lá pra gente assistir junto. Ia ser top demais. Então vamos se organizar direitinho. Eu aviso pra vocês o dia que eu vou fazer. Quase deu um takedown no cara, né? No burnout, sim. Pô, os NPC aqui estão mais rápido que o meu carro? Ó, meu querido Bruno. Car X Highway. É o mais pay to win de todos. Quem joga sabe. Brunão, isso que me quebra. Isso que eu tenho. Por isso que eu nem quero trazer em live. Trazer só em vídeo esses jogos. Esses jogos que são pay to win, cara. Esses aí quebram as pernas, gente. O povo gosta do tal do, né? Do cascalho. Fala aí, Luca SZ, beleza? Lembra do like, pessoal? Quantos likes tem aí? 205 likes. Será que dá 300 até o final do jogo? Tem não, hein? Falta só 26 pilotos pra gente passar aqui. Aldinho Pulis, hein? E a do Pulis. E aí, cunhada? Nossa! Nunca agora tem um helicóptero atirando. Sobreviva! Ó, escape da máfia. 6 km fugindo do helicóptero com uma. Se esquiva dos tiros. Sim. Nem como. Caraca. E aí, Portuga? Salve. Como é que esquiva da máfia? Como é que esquiva dos tiros, mano? Tô com o alemão enxergando pra não ter que ir aqui. Vai, máfia.
Olha isso, velho. Virou velozes agora. De vez. Agora tá mais veloz ainda. Pelo menos já não tem mais os carros pra ele, né? Não. Aí tem. Agora virou burnout, que é take down. Isso, vai bem do lado que os caras estão fugindo as coisas. Isso, é um garoto. Maluco, os caras da mata estão bravos comigo, hein? Cara, eu tirei uma fina, mas uma fina. Uns galões de coisas que explodem. Foi o helicóptero. Ah, helicóptero, na moral, mano, deixa em paz. Não fiz nada de mal. Ó, mata. Ô, mata. E aí, Edinaldo Souza, salve. O maluco bugou legal meu celular. Fala, estranho. Beleza? Salve, meu. Vou pra cá, cara. Opa, cara. Mano, né? Cara, esse final de jogo aqui é simplesmente pura insanidade. Essa aqui é a realidade, nossa. Olha lá. Tá vaso, né, jovem? Acertei justamente um galão de combustível. Tem coragem. Bora zerar, bora, Edinaldo. Tem coragem. Já viu um game de celular chamado Horizon Chase? É igual o Top Gear. Sim, sim. Lançou pro PS4 também. Eu tinha no PS4. Esse Horizon Chase. Até que eu vendi PS4. Faz parte. Eu acho que agora a gente pode escolher o Pagani, né? Virou Split Second agora por causa de toda a destruição. Pior, né, cara? Split Second. O Bigão postou um vídeo dele esses dias, né? Hard, o nome dos inscritos do seu canal é muito zoeiro. A galera do meu canal é muito zoeira. Hello? Ah, não dá, né, Pablo? Fica pagando pra ficar jogando esses jogos. Esse jogo mobile é nenhum. Opa. Opa, tá. Ó, o Toreto. Ele tá com uma chave de roda, não uma chinão. Tá de cara. But I did not know you. Sam sent me. Easy, Chevchenko. O nome do cachorro é Chevchenko. Chevchenko, mano. Eu acho que o cara gosta de um futeba, hein? Easy, Chevchenko. Qual o carro agora, manos? Ó a minha cara. Tem o Pagani, a Lamborghini e o Porsche. O Porsche 918 RSR. Pagani, a Huayra. E o Aventador nem tá liberado, ó. Mas tem aqui, ó, o Huayra. Huayra ou o Porsche. Huayra ou Porsche, Huayra ou Porsche. Mano, Huayra, né? 365 por hora. Vamos ver se bate isso mesmo. Desculpa aí, mas Pagani, mano. Eu quero pegar top speed com ele. Última etapa, só ir pra Nova York agora. E já era, acabou o jogo. Mais um pro bolso e pra conta.
O aumentador não dava pra pegar de qualquer jeito, porque não, né, tá liberado. Fala, Fibuk. Jogo mais curto do mundo. Floresta Estadual. Chegamos lá. Na verdade, a gente não chegou em Nova York, mas a gente já chegou no São Francisco. Não, São Francisco não, né, pô? A gente chegou em Nova York, na verdade, né? Só que do outro lado. A gente tem que varar agora a City. Fala aí, Lobo Solitário, beleza? Nossa, sou fã do 918. Não, 918 é épico, é lenda. Só que vamos de Rikuyara, né, mano? 300 e sei lá eu quanto que ele pega. Vamos testar, ver se é tudo isso mesmo. Olha. Malandro. Deve se acostumar agora com esse carro rápido. Final do jogo, pessoal. Última etapa aqui, último trecho, hein? Então quem quer ver o final agora não é mais a hora de sair da live. Agora é sentar aí e assistir. E agora... agora a gente vai até o finalzinho. Falta só 20 e pouquinhos. Para 918, né? Carro lindo, cara. Até bem que eu já tava. Foi esse mesmo? Regaceu, cara. Mano, dei PT na propaganda. Dois atalhos que não são muito legais, mano. Veneno passando atrás. Pegou um pouquinho de ruído, mas tá tudo certo. Agora. That's good. Ó, vê um ruído louco ali, ó. Parece Forza agora, né? Essas partes que tem avião, helicóptero e coisa nada. Parece Forza pra caramba. Tem Golf nesse jogo? Não, Golf não. Carro antigo não tem. O mais abre aspas antigo que tem aqui é o 370Z, cara. E nem é antigo. Esse carro é igual o Igão usou na série Hard. Ah, é? E aí, DS7? Pagani lindo, sim, cara. Pagani é top. 300 e... quanto, mano, que era a top speed dele? 365? Ah, é verdade, né, Adriano? Tem mesmo, cara. Tem um Nissanzinho antigo, né? Interestadual 68, simbora. 26 posições. Já vamos entrar no top 10, hein? De 200 já vai faltar só 10. Olha o sensor, né? É ruim. Você não tomou Lamborghini? Caraca, olha esse Lamborghini, mano. Posso colocar o
a polícia. Mal que a polícia com esses carrinhos padrão deles, eles vão conseguir pegar um padrão na reta, né? É claro. Nossa, ele ainda bate no padrão. Se o padrão tivesse parado. Nossa, cara. Como é que eu consegui ser preso no The Run, mano? Tem que ser muito burro, cara. E eu vi o caminho certo que eu tinha que ir ainda, hein? É antigo esse jogo? Tem mais de... tem 10 anos, exatamente. 10 anos exatamente, cara. Esse jogo é de 2011. Tá, beleza. Não tem mais um liberado? Sim, bora. Nossa, o TR da polícia. Cara, a polícia aqui é muito pegada. Tô no DLC, mas não tem DLC, pô. Esse jogo aqui não tem DLC pra você. Até o Idomo disse isso. O Idomo também não seria. Mas DLC eu desconheço. Nossa senhora, tem uma pancada da Lamborghini. Consegue. Daqui em diante fica bem chatinho. Mas... as duas viaturas aqui. Bora. Tô pegando trauma do Godzilla, mano. Sai de mim, Godzilla. Olha isso aqui, cara. Do meu ponto de vista, não faz o menor sentido a polícia presa nas crianças por alto desses carros. Me empurrou, né? Tá rápido, né? Nossa! Irmão, take down na polícia. Polícia se auto take down de novo, né? Toma! Caraca, 354 pegou esse trem aqui agora. E aí, MLS, beleza, irmão? Suave, hein, mano. Caraca. Tá 12 só, mano. Vamos entrar no top 10 já já. Pra chegar em Nova York. Nova York está ali já.
que aconteceu? Tetuic, tetuic, tuic, tuic, e. Beleza, MLS. Suave, meu. E aí, Baianinho? Bora, vamos. Pegamos Nova York. Quer dizer, essa é a última etapa antes de Nova York, realmente. E aí, Racer Games, beleza? É, o Igor tinha falado isso aí pra mim mesmo. Dos carros clássicos do Mix. E liberou, acho que já. Agora já deve ter liberado todos os challenge series pra fazer. A parte é chata, mano, não cair ali, mano. Tá pagando contra o 370Z, cara. Não faz o menor sentido isso aqui, assim, né? Vamos aí. Tô me sentindo no Hot Pursuit 2 agora. Deixa eu ver. Vai faltar 11 depois desse cara aqui. Já era o jogo. Sim, sim, sim. Comparando com pagando aí. Vai. E aí, Rian, beleza? Lembrando, pessoal, a galera que me assiste aí, pô, bora se inscrever. Bora deixar o like, bora deixar o like, só vamos. Espero que vocês estejam curtindo aí o final do vídeo para speedrun. Galera que eu não botei fé que ia zerar hoje, se lascar, hein, mano. Fala aí, João Vitor, beleza? Boa noite. Olha esse trecho aqui, que coisa mais. Cara, olha isso aqui. Olha esse gráfico, mano. Nossa, olha a ambientação de novo. Tá maluco. Tá maluco, que louco, mano. Ah, joga The Crew 2. Também é uma boa. É 370Z, lobo. Então 370Z, irmão. Aí, ó. Esse aí, ó. 370Z34. Falta 11. Uou, nice graphics! E aí, Igão? De boa? E aí, meu querido? Olha isso aqui, Igor. Você é maluco, mano. Tá vendo massa demais. Lindo demais, cara. Lindo, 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 lindo. Tá pagando pau demais pra esses gráficos aqui do The Run. Tranquilo, a polícia tá falando aqui agora. Boa, mano. Vamos aí, polícia. Oi, polícia. Chega junto. Suspect won't pull over. Switching to advanced tactics.
Thug Life, então. Os caras repartem em mim, caraca, você me gritou agora. Você tá é maluco, mano. Vocês viram isso, mano? Ele simplesmente decolou por cima do local. Sim, Igor. Da Pagani é da hora, sim, ele é. Oh, bem-vindo aí, a propósito. Obrigado pelos 226 likes, pessoal. Tamo junto. Vou tentar 250. Será que vai? Polícia fez curso com torresmo, só pode. Kind of Serious liberado. Ícone liberado. O que mais? Outlog. Yuan, salve, mano. Bem-vindo. E aí, Matheus Barbosa, salve, irmão. Ô, louco, João Vitor. Costa Leste. Chegamos lá. Welcome to New York. É de ganhar vida como um autêntico piloto no mundo do automobilismo. No entanto, nunca ganhou muito dinheiro devido à falta de patrocínio. A fuga é sua última saída para sair dessa situação. Ainda bem que eu sei ler, hein? Valeu, professora. Obrigado pelas aulas. Caraca. É a última etapa. Tô ligado aqui. Tô indo pra Manhattan, irmão. Parte de Manhattan, manos. A ilha mais famosa do universo. Que tá na minha frente, correto? Já vai descobrir. Maluco, você tem que chegar perto do cara. Obviamente. É a Mustang. Adeus, Mustang. Cheio demais o nitro, mano. Foi mal. E aí, Bisqueta? Salve. Mano, eu usei todo o nitro antes de fazer aquela curva ali. Queria fazer, queria ver fazer. Chegado, irmão. Valeu, André Play. Tamo junto.
só 10. Quantos likes aí, pessoal? Vocês podem me falar? Essa pista me lembrou do desafio em Tóquio. Sim, verdade. Próximo ao local. Haha! Olha lá, o pontinho já tá em Nova York. Embora. 231 likes, valeu pessoal. Uma 250, hein? Muito da hora esse jogo, muito. João. Nossa, João, fui ler teu comentário, olha o que eu fiz. Deixa eu dar uma concentrada agora, mas. Uma coisa que eu sempre falo do The Run, cara, o tempo que ele não tem um gráfico que ele, sabe? Esse gráfico aqui é muito bom, cara. Aí. Mais. Cara, 356 que eu fiz de perto. Sete. Qual Must Wanted, Luceta? Cara, eu recomendo você jogar todos os outros que valem muito a pena. Menos o Undercover. Esse jogo tem tela dividida? Cara, eu acho que não. Eu acho, tá? E Toretinho, depois tá ligado lá, né? Então, é nóis. Bom, hein, manos? Uma 250 likes. Heróis. We're so close, Jack. You can do this. Atalho em Nova York, é o nome dessa corrida aqui. Que bom, então. E aí, Matheus? Voltou na hora certa, hein, Matheus? Final do jogo. E aí, Rian Oliveira? Final do final mesmo. Falta só 6 caras, né, pra derrotar. E eu já tô em Nova York. E agora azeda, né, mano? Os caras vêm de Pagani, vêm de... Porsche. Agora é só carro mal. Se bem que é Lamborghini, eu passei fácil agora. Vamos ver. Já faz 2 meses que eu tô assistindo você, Matheus Barbosa. Pô, Matheus, fico muito feliz, cara. Espero que você esteja gostando aí do canal. Das lives. Ah, tentei soltar um nitro pra compensar o que eu tinha errado o caminho. Não deu, não.
Olha o brilho do baixinho lá atrás. Oxente. Cadê esse lado aqui que é o lado certo, meu Deus? Alguém tá logo ali. Eu tô familiarizado com essa parte aqui. Tirar a música. Foco total só no jogo, mas achei que eu tinha fechado o jogo sem querer. É o 911, 918. Ah, tá, pode crer. Ah, Rua Pablo, é nóis, pô. Tamo junto, salve pra ti. Um salve especial pra ti. Meu único fã, cara. Quem... Verdade, mano. Quem não me segue no Insta lá, segue lá. Lá eu consigo trocar ideia melhor com vocês. Fique à vontade, pô. Tamo junto. Caraca, quanta viatura. 240 likes, bora, pessoal. Esse aqui é o bicho pra ir polícia. TPT no carro. Tá na descrição aí. Se não, no banner do canal, embaixo do banner do canal, tá? Can I get another roadblock?
Roger that. Positioning roadblock now. Vai estourar o motor desse aí, velho. Épico esse filme, mas épico. Fui tirar a fila do NPC e o NPC jogou o carro pra cima de mim, pô. Só três. Vou fechar com 250 likes, hein? PC, épico, derrote o Caesar, De Leon. Já era, derrotado. Nem me pergunte, Lusqueta. É a mesma coisa as SUV, mano, conseguindo chegar no Pagani. 80 pessoas aí agora com a gente, mano. Sejam bem-vindos. Bem-vindos ao final do The Run. O negócio tá muito baixo. Coloca o microfone na tela. Caralho. Perceber que é xarope essa parte grande. E aí, que é a caixa? Da polícia, cara.
antes. Tá quase zerando. Falta dois carinhas só, a sniper. E acabou o jogo. Liberei a Mercedes-Benz. SE. Enfim, né? Dá, Lusqueta? Focadão, manos, no final aqui. Você tá maluco. É o último, manos. É o último e acabou o jogo. Vambora. É só derrotar esse cara aí que já era. Pegamos Nova York, centrando Nova York. Ele, mano, é só derrotar esse cara e acabou. É like que fala? Isso aí. Valeu, Del, tamo junto, mano, bem-vindo aí. Duvidei de você, sabe que você é barril dublado. Mano, hashtag baiano muito aí no chat. Valeu, baiano, obrigado pela donate, cara. Tamo junto, meu querido. Já vamos tirar um xizinho lá no R3. Mas, irmão, muito obrigado aí pelo carinho e pela donate.
toca a música. Tenho mais um flashback só, manos. Pessoas aí com a gente, pessoal, sejam bem-vindos. Esse é o último boss e acabou o jogo. É isso aí. This is it. This is the end. Caraca, Igão, para de cegar, irmão. É só o Pablo vai pegar. Zeramos, manos. GGzão. GG no chat. Hashtag GG. Ou só GG. Ou só zeramos. Ou só comemorem no chat aí, manos. À vontade. À vontade. GG. Uhul. É tetra. Isso. Pode ser tetra também. Hashtag GG. Hashtag é tetra. Hashtag boa. Hashtag é nóis. Agora sou rico. 25 milhão. Uma conversa. Your cut's in a deposit box in Grand Central Station. It's more than enough cash for you to go and kick back for a while. Tá aí, manos, mais um Need for Speed zerado pra vocês, hein? Relax, take it easy, put your feet up. Or maybe if you're interested in doubling down. Nossa, dobrar a aposta, mano. Se esse cara faz isso, eu bato nele. Valeu, Juan, tamo junto. E é isso aí, rapaziada. Acabou-se. Que era doce. Zeramos. Mais um pra conta. Mais uma zeradinha pra conta, manos. E é isso aí. Eu desliguei pra vocês verem a cutscene final. Pessoal, a live aqui vai ficando por aqui, vai acabando. Mas eu estou indo lá para outra. E quem quiser participar lá, manos, lá, eu troco uma ideia mais tete a tete, mais próxima de vocês. Espero que vocês tenham curtido aí as lives que eu trouxe do The Run. Zerei em duas lives, manos. Duas lives eu zerei. Pra vocês verem como esse jogo é curto, cara. E, pô, colem lá, manos, vai ser muito da hora. Entre no Discord, que é lá que eu vou mandar o link. E, pô, só vambora. Vamos continuar. Vamos brincar mais um pouquinho.
É isso aí, Matheus. E pessoal, muito obrigado mesmo pela presença de todos, todo mundo que acompanha até o final aí dessa série em dois episódios do Need for Speed The Run. Valeu, rapaziada. Ótima noite pra vocês. Galera que vai pra Roxinha, a gente se vê já já. E a galera que assistiu aqui, que vai ficar só por aqui mesmo, tamo juntos. Até a próxima live. Valeu, é nóis. E tchau. Valeu, mitos. Tamo junto. Vou fazer melhor, ó. Vou encerrar assim, ó. Assim, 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 assim. Opa. Não. Ixi, Maria. Encerramento fail. Agora vai, hein. How's it going down there? There's no place I'd...